Rapaziada, a largada da categoria 200. É a segunda bateria a sair hoje, categoria 200. Primeiro lugar pro outro flash. Não é flash não. Agora sim, agora vem flash, que acabou caindo na terceira curva após a largada. Em que posição, seu pai? É que tem quarto. Esse primeiro que tá aqui é? Ô Marcelinho, quando é desconcentrado, Aí o piloto Marcelo da cidade de Esperança. Dirigindo ao vivo. Marcelo em terceiro. Aí o terceiro colocado, Marcelo da cidade de Esperança. E agora Thiago Maia em quarto. E é de Menezes em quinto. Thiago Maia que acabou caindo da largada, acabou errando aqui na largada, mas vem fazendo prova de recuperação. Thiago Menor Pai vem representando aí o vovô do Croix. Tá pegada, a categoria tá pegada. Atenção, categoria primeira. Essa é a segunda categoria a sair. Nesse momento da pista, A primeira foi a Mirim e a terceira a sair agora vai ser a Trilheiro. Vamos lá. Agora voltamos com força total. Acompanha o comigo da categoria 200 cilindradas. Primeiro colocado, segundo colocado, Não pode não livrar da forma, prefeitura. terceiro colocado, Marcelo, Thiago Maia, queimada, é de Menezes em quarto, esse quinto, essa acabou caindo, mas também vem fazendo prova de recuperação. Estamos na Copa Paraíba de Monocross. Olha o Agamenon do Lima passando por aqui. Fazendo volta a volta por curva com o Agamenon. Agamenon de sofrida, não. Atualizando agora, galera. Thiago Maia acaba de passar de Marcelinho. Marcelo agora vem na quarta posição. Thiago Maia vem muito rápido fazendo a prova de recuperação. Voltar pra cá.
colocado. Vou passar na mesa. Segundo colocado. Terceiro. Quarto colocado, vem Marcelo. Tem pegada ali ainda. Resto. Feia, papai, é feia. Acabou de passar Marcelo, na cidade de Esperança. Alô, Marcos Nogueira. É, Maria. Passou perto da ultrapassagem da mesa, dos dois pilotos. Agora o Thiago Maia vem em quarto lugar. Atenção, categoria primeiro, se prepara no parque de terra. Melhor, Thiago Maia em terceiro, Clécio em quarto, Marcelo em quinto. Olha pra mim aqui, Marcos Nogueira. Vamos ver se eles vão fazer o trabalho. Agora tá aqui. Vamos lá. Clécio em quarto. Thiago que vem fazendo uma prova de recuperação. Depois de uma errada largada. Caiu em último. E agora em segundo. Fazendo uma boa prova de recuperação. Marcelo. E aí na quinta colocação. Vamos por aqui, Rainha do Campo. Rainha do Campo. Também para ali comercial de alimentos São Luís. 115 Botafá. Santa Cruz para a empresa. Eduardo Veículos, oficina 454. Viva Cruz, transportadora. E a vida para a organizando no meio da categoria. Colocado esse segundo colocado é Thiago Maia, numeral 192. Essa acaba de ultrapassar o terceiro colocado. Essa agora está na posição do terceiro lugar. O Clécio da segunda colocação do jogo. Faz o barro na cidade de Alagoas. Já vem placa de duas voltas para a categoria 200 cilindradas. Leonardo passa por ali. E você está acompanhando comigo categoria 200 cilindradas. Tá pegado, galera, tá pegado. Já vou mais de 8 minutos de prova. A terceira colocação vem no plano. Vamos ver por aqui. Não dá pra ver o nome da categoria. Está na minha frente. Você já Marcelo, da cidade de Esperança. Muito jovem. Ele está dirigindo ao duplo.
na categoria 200. Passando por aqui da